Olha aí, pessoal, vamos pegar a outra lá, a outra tá lá. Ó, esse aqui, pronto, bota essa aqui, ó. Essa aqui é a caixa passiva. Então, ela recebe da outra aqui, ó. Entendeu? Vamos botar a outra ali. Tá vendo como é o seu chique? Eu vim no churrasco. Como eu sou chique, eu vim no churrasco. Aí pode botar essa outra aqui, ó, ativa, ó. Fabricação nossa também. Só que tem a placazinha que a gente faz e coloca uma placa que vem profissional já. Viu? Olha o espaço aqui. Dá mais de 15 metros aqui, viu? Ó. Agora vamos montar esse rackzinho aqui, ó. Bota ele no chão bem aqui. Sim. Aqui aí embaixo. O ajudante é novo. Começando hoje o ajudante aqui. Puxa ele um pouquinho, ó. Essa tampa ela sai, ó. Pode botar pra baixo que ela sai. É porque tem que abrir mais. Puxa mais pra frente um pouquinho. Aí, ó, viu? Pronto, aí saiu. Pode deixar ele aí. Aí aqui a gente puxa essa fitazinha aqui, ó. Desse lado. Ó, pega esses ferrinhos aí. Puxa ele de lado assim, ó. Pra lá. Aí bota aqui, ó. Faz tipo uma mesinha, né? É. Ah, meu filho. Aí puxa de lado, sim. Perdeu um ferrinho desse, rapaz, ó. Aí, ó. Aí eu peguei esse aqui que era... Olha lá no quarto, velho. Entendeu? Aí a tampa bota aqui em cima. Ela tem um lugar de encaixar aqui também, ó. Só botar em cima. Do jeito que tá aí, ó. Aqui eu nem olho. Aqui é só no tato, ó. Viu aí? Ó, tudo tá aqui dentro. Tudo pra você fazer um sonzinho aqui. Pra ganhar dinheiro aqui, ó. Um som desse aqui é R$300 um aluguel, ó. Tá tudo aqui, ó. É. Já botei muito aqui, voz violão. Ó. Barrazinha com fio de linha. Liga aqui. Essa mesa aqui, porque ela tem um reverb aqui, ó, dela aqui, e aqui eu ligo. Se você tiver duas caixas LR que for ativa, você pode botar estéreo o som. No caso, se eu tenho um aqui, você vai pra outra. Eu vou rodar aqui que é pra vocês verem. Não tem erro. Ligou lá, ligou aqui. Daí aqui sai pra outra caixa. Tá ligado? O espicon aqui, ó, ele só entra certo porque tem um lado grosso e um fino, ó. Tá vendo? Ele só entra certo, ó. Ó, vou botar errado, ó. Ele não entra. Só não se entra, você né? botar pra quebrar, ele não entra. Só entra um lado certo. maior e outro lado do pino menor. Rodou, ele travou, ó. Ele não volta também. Tem essa travinha que é só puxar ela. Puxa ela pra cá e roda o espicon. Puxou, rodou, saiu. Ó. Caixa ligada. O volume já tá topado. Essa caixa aqui 0 dB é o volume topado, então eu trabalho em 0 dB. A outra aqui também, ó, do mesmo jeito, botou, ó, já tem som aqui.
E aqui é só botar. Agora, microfone. Vou colocar o microfone para vocês verem. Ele já tem som. Eu ia trazer um sem fio, esqueci, ó. Mas tá bom. É só pra... É daqui a pouquinho, daqui a pouquinho. Ah, deixa eu diminuir isso. A, oi, a. Pronto, o som tá pronto. Gosto dessa mesa aqui. Ela tem compressor. A. Olha o compressor ativando aqui, ó. A, e aqui é o equalizador. Aqui é o compressor. Aqui agudo, médio, grave, auxiliar para um retorno, efeito, LR, volume, e aqui é para A. Para você ver aqui A, onde está chegando aqui. A. Beleza? É isso aí, pessoal. Se deu ajuda aí para vocês, aí vai dando um joinha aí, viu? Se liga.